pipoca da Netflix. Chocolate que parece uma linguiça, galera. Chocolate de pipoca. Tudo isso aqui no Globo Repórter. Top 10 entradas merda, né? Gente, sejam bem-vindos a mais um Domingão da Diversão. A gente quer um novo nome pro nosso quadro, que a gente... O Gabob Chepano se perdeu no caminho, né? Sim, porque a gente não consegue seguir nenhum nome. Não, porque eu sinto que as pessoas nem sabiam o que era Chepando e como que vai pegar uma coisa... Pô, Chepando, Big Brother, pô, ninguém sabe o que é Chepa, galera. Mas, ó, pode ser... Eu quero alguma coisa com um Domingão. Domingão Gabobão. Não, esse é besta mesmo, mas tudo Domingão bem. Domingão do Bobão. Só seu, né? O Bob é o protagonista do canal. Com Gabrielinha, embaixo. É, né? Você roubou o canal. Galera, trouxemos doces... diferentes aqui, que a gente pegou lá na Rick Doce, então obrigado Rick Doce. Tipo, a gente viu esses doces lá na loja, né, amor? Foi na loja que a gente pegou, na loja física, não Inclusive, foi? Inclusive, tem um tour na Rick Doces no nosso segundo canal de vlog. Gente, é uma loja gigantesca de muitos Sim. doces. Vocês é doideira. Que... Uhum. E a gente achou esses doces muito diferentes, ó, esse aqui parece uma linguiça e tal. E a gente vai experimentar aqui com vocês e ver qual é. É se vale aí. A pena comprar ou não vale a pena. Beleza. Certo? Em vez de dar nota, a gente vai falar vale a pena ou não vale a pena. Boa ideia, acho tá melhor bom? Que nota. Eu acho que a gente tem que começar com uma coisa que eu escolhi. Kit Kat de pipoca. Gente, é pipoca de caramelo salgado. Uhum, e parece que ele tem uma marca parceira, né? Chunk não é uma marca? É, Chunk é uma marca, olha só. Ó, galera, só pra vocês terem uma ideia, ó. Isso aqui é uma marca. Eu adoro quando as marcas de comida se unem, tipo Oreo com Milka. A Milka gosta também, viu? Ela gosta de se unir um pouco com as marcas. A Milka faz parceria com todas as marcas. Daqui a pouco vai ter um carro com a Milka, tá ligado? Não deu graça, não. Como eu escolhi, eu vou abrir. Gente, aí ficou mais fácil. Cada um escolheu três produtos, ninguém ia ficar roubando da mão de Sim. ninguém, né? Só pra vocês terem uma noção, é uma barrinha de 42 gramas, tá? Tá muito sneaker, né? Mais ou menos. Já Nossa. Senti o cheiro, cara. Kit Kat é sempre bem fininho. Olha isso. Nossa, derrete na mão, cara. Bom, eu vou dar uma mordida aqui. Nossa senhora. Ah, é de pipoca esse, né? Uhum. É tipo chocolate, pipoca e caramelo salgado. Uhum. Muito diferente. Uhum. Gosto da pipoca quase não vem. Ó, eu senti mais o caramelo salgado. Sabe o que eu senti da pipoca aqui? Quando você come uma pipoca bem pequenininha, sabe? Que é tipo um quase só caroço. Ah, mas esse é o crocante que você tá falando. Uhum. Será? Eu acho que isso aqui é mais o caramelo salgado. Mas você não tá sentindo pipoca? Tem até o negócio da pipoca? Não tem, lindo. Isso aqui é crocantinho de biscoito, não tem. Ah tá, porque se viesse com o fiapinho da pipoca seria uma desvantagem, né? Seria. Cara, mas eu gostei. Eu sentiria o gosto da pipoca, que eu não senti não, calma aí. Agora veio. Mas eu vou falar. É quase nada. É sutil demais. Mas eu acho que a sutileza que faz esse chocolate ficar bom. Porque se fosse uma gosto de pipoca, eu como uma pipoca, né? Eu gostei. É pra ser sabor, tipo um negócio sabor uva. Imagina se tivesse gosto de uva direto, assim. Aí você come uva, né? Se fosse pra eu classificar em porcentagens o quanto eu senti o gosto da pipoca, eu diria que eu senti 0,5%. Nossa, é, amor! Muito sutil, muito Não, sutil. Não, eu senti 20% de pipoca Nossa aqui. Senhora. 22,5% de pipoca, galera. Fica, a gente sabe que doce, salgado é o critério de qual cada um, mas fica Sim. aqui a nossa opinião pra vocês, né? Sim, ó, mas eu vou falar. É eu que você que vale gosta muito de pipoca. Você devia ter uma expectativa aqui absurda. Sim. Mas vou falar, o chocolate é muito bom, como todo Kit Kat é, tá ligado? Aquele gosto de chocolate ao leite, com biscoito e tal, bem, bem cremosinho. Uhum. E um fundinho de pipoca, assim, sabe? Então você não sentiu 20%? Você sentiu não, mas pra mim 20% é fundo. Bom, se vale a pena, mesmo não tendo gosto super de pipoca, não vale a pena. Pra mim vale a pena, galera. Vale a pena. Pra mim vale a pena. Eu vou ser mais criteriosa esse ano nas comidas. Não valeu a pena porque eu não senti a pipoca. Mas o chocolate é bom. Tem um gostinho do fundo da pipoca quando você faz aquela pipoca meio ruimzinha. Se você vai procurar o sabor pipoca, não vale a pena, galera. É isso aí. Infelizmente, mas é muito gostoso. Não, agora eu senti pipoca. Galera, o próximo aqui que eu vou escolher é o Snickers de amêndoas com manteiga, né? Manteiga amendoada, né? Tem épocas do ano que pequenas coisas marcam a gente. Uhum. E o mês de janeiro tem sido um mês muito louco, né? Porque é um mês que tá chovendo muito, a gente meio que tava de férias, aconteceram algumas coisas. E nesse meio tempo, a gente comeu muito Snickers. Nossa, sim. A gente ficou
viciado pelo Snicker Dark. Gente, vocês nunca comeram Snicker Dark? Uma recomendação aqui, a gente recomenda, né? Nota 10, eu comi tanto que cheguei a enjoar. E aí, vendo o Snicker de novo, vamos ver se esse é bom. Pior que eu não enjoei, mas eu quase enjoei. É. Verdade, porque... Você tá comendo todo dia. Antes, eu lembro que no começo, como tudo, né? Você exagera, você meio que enjoa. Mas no comecinho era tão bom, assim. Nossa. Gostinho, meio salgadinho. Só de pensar no Snickers, minha boca salivava. Nossa, vamos ver qual que é esse aí. E agora eu vim com Snickers Almond Butter, né, galera? É uma embalagem pequenininha, meio que vem duas porções aqui, dá pra ver dentro. Uhum. Gente, esses produtos que vocês veem assim, diferente, só encontra na Rick Doces, porque ele traz muito produto importado. Tudo importado. Quem quiser comprar pelo site, a gente tem um cupom que é o Gabob, eu vou deixar aqui na descrição pra Sim, vocês. Sim, os links de todos os produtos que a gente tá experimentando, se tiver no site, vai estar na descrição, tá bom? Então vamos abrir aqui pra gente dar uma olhada aqui. O que você espera desse chocolate, irmão? Eu espero um chocolate, uma casquinha de Snicker, claro, o Snicker normal que tem amendoim e tudo mais, e por dentro uma pasta de amêndoa amanteigada. Amêndoa. Nossa, tá derretendo. É um chocolate, galera, que vem duplinho, não é uma barra dupla. São duas porções de chocolate, tá ligado? Eu não sei por que que tá derretendo, porque não tá tão calor aqui. Às vezes é então, muito sensível. Muito ao leite, né? Uhum. Nossa. Ó, só pra mostrar pra vocês como que é. Já ordei. Me lembrou Reese's. Que tem aquele negócio de paçoca no meio. O Snicker, ele é gostoso porque ele tem aquela parte que é mais dura, você morde o caramelo. Esse aqui é muito diferente, ele é muito ao leite. E a parte de amendoim, o biscoito lá que eles colocam, não é tão duro igual o que a gente come aqui. Isso aqui lembra mais um Reese mesmo. É. É mole. Você morde, não tem nenhum bloqueio dental, tá ligado? Não. Ele é muito molinho. Eu tava esperando uma textura de Snicker. Não tem, não e tem. E outra, galera, eu sinto que quando é muito molinho, assim, muito ao leite e tal, quando não tem nenhuma textura, nem nada que bloqueie esse doce, ele fica muito doce. Ó, agora eu vou ser muito sincera. Se eu comesse esse chocolate de olhos fechados, eu nunca diria que é um Snicker. Não lembra Snicker. E assim, almond butter, eu gostei, mas... Manteiga de amendoim, será que não é isso? Não. Manteiga de amêndoa. Ah, manteiga de amêndoa. Entendi, é a mesma coisa. Por isso que é molinho, que é uma pasta. Sim, foi o que eu imaginei. Mas faltou um gosto mais bom. Mais bom. Sim, eu acho que faltou um amendoim. Esse sabor não é o que a gente quer, tá ligado? Porque o Snicker mesmo, eu só como o tradicional Dark. Tipo assim, imagina, você compra um Kit Kat de morango. Você espera o Kit Kat clássico com alguma coisa de morango. Faltou o Snicker tá aqui. O Snicker não está aqui. Apesar do chocolate ao leite de fora ser muito bom. Sim. Só que o recheio dele eu não curti. Também não curti, não. Eu acho que eu passaria esse. Eu não compraria de novo. É, a não ser que você goste muito de manteiga de amêndoa, que eu nunca ouvi falar, tá ligado? Deve ser algo muito gringo, né? Deve ser. O negócio já tá apodrecendo na minha mão aqui, ó. Mas uma coisa boa, que ele não é muito doce. Cara, eu achei muito doce. Você? Como assim? Eu não sei se eu achei muito doce ou enjoativo. Gente, eu tive... Meu paladar foi um pouco prejudicado, mas tô sentindo gosto normal. Não amei. É verdade, é boa definição. Não amei, galera. Pra gente não vale a pena, galera. Gente, eu achei incrível. Eu amo essa marca, Pipó. Eles fazem a melhor pipoca com manteiga aviação que você vai comer na vida. Eu sempre boto um pouco mais de sal, porque eu sou uma pessoa saleira. Mas assim, o gostinho da manteiga é bom, não é? Sim. E aí eles fizeram essa pipoca doce, que é a pipoca original, em parceria com a Netflix. Que é a pipoca original do pipoqueiro. O que você espera quando você vê isso aqui? Aquele gostinho de pipoca vermelha do carrinho. Sim, gostinho da primitiva Avianca. Nossa, lá em Osasco. É um cheirinho de pombo. Eu espero. Eu espero um arominha de pombo, tá ligado? Ai, amor, eu espero também uma sensação na orelha de um pombo que passou muito perto, tá ligado? Sabe? Sei. Aquela você sensação. Desvia, assim? Que você vai comprar um cachorro quente lá no calçadão de Osasco e aí você fica todo atento pros pombos, né? Porque dependendo, o pombo ele pode fazer parte do seu cachorro quente, né? Essa informação realmente é meio nojenta. Mas o cheiro é muito bom. Pipoquinha vermelha, bem característica de carrinho de pipoca. Sim, mas sabe o que eu achei? Muito clara. O cheiro é muito mais doce do que o tradicional. Mas o gosto é igual. Parece que eu tô num parque de diversão. Para. Nossa, que gostoso. Sabe o que eu acho impressionante? A pipoca, ela, se você não souber armazenar, ela fica murcha. Tem um gosto de velha. E, meu, eles fazem... Como que eles fazem, é? Fica... Parece que eu estourei agora. Só não parece tanto porque não tá quente. Mas aí fica... meia hora assistindo o filme, quando você vai pegar, ele já tá meio murcha. Aqui os caras metem num saco. Deve ter alguma tecnologia, né? E ela não vem a vácuo, né?
Não. Gente, delícia. Mas, ó, posso falar uma coisa? Eu achei... É bem mais cara essa pipoca. E pra ter o mesmíssimo gosto do carrinho de pipoca, eu vou comprar uma. Aí eu pago R$5, né? E também... E olha lá, né? Não, aí eu pago mais barato e ainda ajudo uma pessoa que tá trabalhando ali, né? Sim, deixa eu falar outra coisa. Eu sou autônoma. A pipoca vale muito a pena as outras. Porque o sabor das outras são bem característicos. Pra esse sabor, é mais uma parceria com a Netflix. Nem deve existir mais essa pipoca aqui. Então, é uma pipoca que quando eu olhei o pacote, eu fiquei muito empolgada porque eu vi escrito Netflix e tal. Criei uma expectativa. É gostosa. Não deixa de ser gostosa. Mas por tudo isso... É só uma brincadeira com a cor vermelha e com a Netflix. É. Então, eu acho que nem a proposta da pipoca é vender uma pipoca doce tradicional. Não, eu compraria do carrinho. A não ser que você seja rico. Apesar de nós, a gente pode estar falando aqui, nem existe mais isso aqui. Mas eu não sei se a pipoca... Tem pipoca doce. Não tem de ovo maltinho. Não, não. Nesse estilo aqui. Não. Não? É, então é só parceria mesmo. Eu encontrei o momento ideal pra você comer essa pipoca. Você quer muito aquela pipoca do carrinho. Não tem um carrinho. Se por um acaso você encontrar essa, aí você compra. É, pra quem não mora perto de nenhum calçadão de Osasco, tá ligado? Aí não tem um carrinho perto. Isso aqui vale a pena, porque realmente é igual a pipoca tradicional. Eles cumpriram o que eles prometeram. É. O gosto é igual de uma pipoca de carrinho, por isso eu digo que vale a pena pelo gosto. Sim, vale a pena sim. Ele é entrega o que é, né? Entrega o que falou. O preço é meio relativo. Você não acha que o preço é relativo? Eu sempre penso. O preço é relativo com o produto e com quem compra. Tipo assim, eu posso falar assim, ah, por esse preço não vale a pena, eu prefiro no carrinho. Mas aí quem tem dinheiro, entendeu? Eu acho que é mais vantajoso você pensar no, se o produto entrega o que ele promete do que no preço. Sim. Porque é o preço cada um... Sabe? Verdade, ele entregou o que ele prometeu. Já vou aqui rapidamente selecionar o Kinder Country, que eu fiquei muito curioso. Esse chocolatinho aqui tá, acho que há 18 semanas. Eu sempre olho e falo, mano, que vontade de comer esse negócio, mas eu vou guardar pro vídeo. É um mini chocolatinho mesmo, cara. É uma barrinha, assim, de nada. E ela tem 23 gramas, cara. É pequenininha. É muito pequeno. Sabe o que eu acho? Que vem um monte de desenho em cima das barras de chocolate. E não tem como... você não amar o chocolate da Kinder, porque, primeiro que é uma nostalgia pra gente que tá, que nasceu em 92, hein, senhora? É trintão, hein, Bob? É, galera. Trintão, hein? Não, mas todo produto Kinder, cara, o chocolate deles é sacanagem. Olha, Bob. Vamos lá. Ele galera. Tem um monte de amendoinzinho. Olha, que louco. Eu não tinha visto um chocolate da Kinder que tem amendoim. Também não, verdade. Não, tem aqueles que... O Ferreiro Rocher. Ah, sim, verdade. Ó como ele vem, galera. E é o desenho em cima? Deixa eu ver. Ah, tá, são plantinhas. Achei que era um monte de desenho aleatório. Muito louco, né? O que eu espero desse chocolate? Nada, porque esse nome não me diz nada. É country. É uma coisa meio, será que do campo, da... Pode ser. Sabe, o que é essa plantação aqui? É o quê? Cervo? Eu gosto porque o Bob, ele é inteligente. Palavras aleatórias. Mas ao mesmo tempo ele é burro. Porque esses dias, deixa eu contar uma história. Ele foi escrever na publi lá da Laserfest. Eu falei, amor, coloca aí 10 sessões de graça na axila. Que inclusive, ó, já tô falando. Gente, vocês vão ganhar 10 sessões de graça. Vai lá no meu Instagram. Aí ele foi escrever axila. Ele escreveu A-X-I. C-I-L-A-S. Axilas. Ué, axilas. Parabéns. Então ele vem assim, ó. Vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 barrinhas. E bem dentro molinho. É branquinho, ele é molinho. Ele já tá derretendo na minha mão, galera. E aqui não tá calor, tá? Tá com ar ligado. Tá com ar ligado, ar-condicionado, tudo. É aquele clássico do Kinder Bueninho. Nossa. Meio salgado, né? Nossa. Sabe o que parece que tem dentro? Cereal. Não parece... Trigo, cara. É trigo? Não. Calma, trigo é tudo, né? Chocolate com cereais crocantes. Ainda bem que a gente leu a etiqueta, né, em português. A gente gosta... Eles colocam isso justamente pra... A gente faz um mistério. Não, eu achei bem gostoso. É um Kinder, então tem gosto de Kinder. Um chocolatinho, super ao leite. E um cereal mesmo. Ele lembra muito o grão do arroz doce. Aquele biscoitinho de arroz docinho que você compra no mercado, que é baratinho, que parece sem ar dentro. É. Gente, eu amei. Me entregou o que prometeu. Eu compraria de novo esse Kinder. E essa parte branca, galera, é meio ao leite, assim, uma coisa... Olha como ele derrete. Só pra vocês terem noção, gente. Ele é ultra ao leite. Você bota na boca, o negócio já... Você olhou pro chocolate e já derreteu. Galera, é meio... A parte branca, ela é como se fosse o chocolate branco da Kinder. Imagina o Kinder Ovo, a parte branca. Não, mas é o próprio Kinder Bueno, né, lindo, que você tá descrevendo. Kinder Bueno é um chocolate com um negócio branco. Um creminho? É. Tá bom. Limpa esses dedinhos de criança, vai. Vale a pena, né? Vale. Acho que vale a pena sim. Vale sim. Galera, agora o marzipan linguiça.
Certo? Parece uma linguiça mesmo, aquelas Sim. de açougue, assim, uhum. bem, bem filme, assim, de que o cachorro pega, rouba. Sim, não é? Muito. Gente, marzipã, eu não sabia o que era, mas é um doce árabe. Sim. Ó, ele tem aqui a descrição. Marzipã, o maçapão, é um doce árabe preparado a partir de pasta feita de amêndoa moída, açúcar e claras de ovos. Nossa, que diferente. Que pode ser moldada, então eles fizeram... É bonita, né? Legal, parece, né? Uma linguiça. É uma embalagem bem bonita mesmo, ó, galera. Agora eu tô... Eu acho que será que vai ser uma sensação tipo de suspiro? Nossa! Nossa, eu achei que ia ser branco! Galera, não. Branco é chocolate, pô. Ué, olha mas isso. Onde você tá falando que é chocolate aqui, filho? Aqui, pô. Marzipan. É de marzipan. Ou não. Isso aqui é um marzipan? Amêndoa moída, açúcar e clara de ovo. Plain chocolate covered. Com cobertura de cobertura chocolate. Cobertura de chocolate. Então, ó, tá aqui dentro. Uhum. Nossa, mano, parece aquela barra legal. De chocolate que você compra de quilo pra fazer ovo de Páscoa. Aham, uhum. Você gosta de experimentar coisas diferentes que você nunca comeu? Não, eu gosto. Fim do vídeo. Não, sabe o que eu queria trazer pro canal? Não vou falar, eu vou trazer só. Vamos esperar então. Galera, eu vou abrir com vocês aqui ao meio pra gente dar uma olhada. É molinho, tá? Nossa! Nossa! Lembra uma cocada no meio, deixa a ver. Sensação. Dá um pedaço. Nossa, cara, tem um cheiro reconhecível. Tem um cheiro de balinha Skittles. Aquele Skittles azul. Ah, eu tô até com medo. Nossa, parece que tô comendo Skittles. Não tem gosto de chocolate. Não, não é chocolate, é marzipan. Eu sei, mas por cima tem que ter, né? Parece Skittles, gente, não tem outra explicação. Galera, me lembra muito uma cocada. Assim, a sensação. A sensação Nem, é de cocada. Achei. De tipo um prestígio, recheio de prestígio, tá ligado? É. Não é? A sensação. Bem pouco. O gosto de uma balinha meio Skittles. Amarga. Só que não tem tanto. Skittles é mais pro doce. O fundo, amor. O fundinho, gosto. Sim. O sabor. Mas é mais amargo esse doce aqui. Olha, eu achei bem diferente. Eu confesso que eu tava com expectativas altíssimas sobre a consistência. Eu achei que ia ser uma coisa, um crocante, com um suspirinho. Eu que imaginei isso, tá? Eles não me disseram isso aqui na embalagem. Uhum. Mas eu não gostei. É assim, não é pra mim isso aqui. Não. Não é pra mim. Eu acho que assim, não é nada gosto ruim. É um gosto diferente que eu não consigo, tá ligado? É. Eu não me imagino comendo um... Trabuco. Um trabuco desse. Eu falo um touroço, mas... Não, não gostei. Trambique desse. Eu não me imagino comendo. É muito pesado pra mim. Eu achei... Maçudo. Denso. É, denso. Denso demais. E faltou textura, faltou sabor. Eu acho que assim, pra que se você já conhece esse doce, acho que é isso, né? Quem conhece esse doce aí, por favor... Ensina a gente alguma coisa aí. Gente, porque às vezes é exatamente isso o doce, tá ligado? Não tem nada de diferente, simplesmente tinha uma marca tal. Não, mas eu acho que o doce é isso, é que vai muito de gosto, eu Sim. não gostei. Ponto. É, eu não curti também não. Gente, a gente experimenta muito doce do Rick Doces e a gente fez um bem diferentão. Vocês já viram o cereal do Pokémon? Sim. Meu, galera, pelo amor clica de Deus. Aqui. Clica aqui pra assistir, porque é muito legal. Música.